Uh, começamos com cá forte agora dois anos atrás. Este ano vamos aplicar de novo em tudo área. Só do jeito que você tira o cloro do, do sistema já ajuda, porque o cloro não é para jogar na lavoura. Bom dia, meu nome é Peter Keizers, sou holandês, faz 24 anos aqui no Brasil, uns 14 anos atrás eu comprei esse sítio aqui, é, sítio Marcatu, Fica em São Sebastião do Paraíso. Eu estou muito satisfeito aqui. Ah, isso é fruto, é, eu acho, de duas pessoas. É o Carlão, que é meu gerente aqui, que é muito cuidadoso, que corre atrás das coisas. E é Felipe, que meu agrônomo, que dá suporte aqui, que me põe na do, do jeito certo. Vai ser o terceiro ano que eu estou usando cá carro forte. Aqui tem uma lavoura Catiguá MG2, três anos e meio, está bem carregado, bem uniforme, bem de produção também. É o mais importante, está prometendo ainda para o ano que vem. quanto o clima vai ajudar. Esta lavoura aqui é consorciada com Mogno, Mogno Africano, plantamos no mesmo ano. A ideia é dar um pouco de sombra, um pouco mais conforto para o café, que ele sofre menos com calor. Está funcionando. Tem uma outra área maior onde dá para ver que parece que os dois se dão muito bem junto. Nos últimos dois anos, três anos, mudamos um pouco do, do maneira de trabalhar. Uh, começamos com o Forte agora, dois anos atrás. Este vai ser, este ano, vamos aplicar de novo em toda a área. No primeiro ano eu usei o k Forte, eu tinha um pouco de medo, porque uh, a planta vai observar este potássio, tudo, mas eu preciso falar que o resultado é muito positivo. As plantas, em geral, são mais sadios, dá para ver esta lavoura aqui. Passou também por o frio, passou por a seca. Primeiro ano, estou livre de bicho mineiro, porque esta variedade Cativá MG2 é para café relativamente novo, tem uns, uns 10 anos no mercado, talvez um pouco mais. O maior problema dela é bicho mineiro. O ano passado deu uma catinha, está no. Eu estou muito satisfeito com ele e eu estou muito satisfeito também com, pelo crescimento que ele fez para a produção do ano que vem. Parece um litro de café verde tratado com cá forte, parece um pouco mais pesado que um café comum com adubo normal. É, sobre o sabor, desde que estou usando cá forte, meu café eu acho que melhorou de bebida.